Tá no ar, Pesca Show na TV. É isso aí, amigo pescador, mais um Pesca Show, né, Risquinho? Bom dia, mais uma, vamos lá, vamos nessa. Atrás das rainhas aqui do Pesqueiro dos Amigos, aqui em Mauá, da nossa amiga Val e o Ivan. A gente veio aqui também para avisar vocês, porque vai estar acontecendo aí uma super noturna, uma meia noturna, que a gente vai estar fazendo dia 12 de novembro, um sábado, na semana do feriado aqui, com churrasco à vontade e muita pesca e muito show para vocês aí, né? Isso aí. Vamos lá? Hora vamos da pesca? É hora do show. Bora, Risquinho. Vamos que vamos. Vamos pescar. Vamos lá. Carpeiro ah, velho de guerra, você pesca show, meu amigo, não tem tempo ruim não. Bom dia. É o primeiro, começamos. É isso aí, aqui do Pesqueiro dos Amigos aqui em Mauá, pesqueiro que é fantástico, das rainhas, né? A gente fala que a Val e Ivan cuidam do pesqueiro como as meninas, as filhas deles, né? Que é um pesqueiro muito bem cuidado, com muito a água, os peixes, a alimentação, né? Todo cuidado também com o pescador. Né, Risquinho? Isso que é muito importante, né? É, com certeza aí, ó. Essa daí é de fundo? É de fundo. Pastilha Carpus? Carpus. É, meu amigo, não tem tempo. Outra, velho. Não tem pra ninguém. É, esse sistema de fundo é muito importante avisar o pessoal, né? Que é um sistema que a gente tá fazendo, que é os EVAs de fundo com a pastilha, né? Isso é muito importante. Vamos lá pegar o passaguá? Que aqui não tem edição não, meu amigo. É tudo assim, ó. Olha que cenário, ó. Amanhecendo, rapaz. Hoje é dia de bolão, que tem os bolões aqui também, não. Pesqueiro dos Amigos, né? Então a galera chegando em peso ali, ó. Vamos lá. Vamos buscar a menina aí. Risquinho já tá dando show, né, Risquinho? É. É hora da pesca e hora do show. Olha ela aí. Vamos lá. Opa, tá aqui. Daqui não escapa mais, não. Vamos lá. Vamos lá para o tapetão. Ei, Risquinho! É uma! É isso aí, ó, Risquinho pesca show! Coisa de louco, a bocuda aí. Bocuda, bocuda. Oh, segura! Vamos lá, papá. Põe no tapete, é que a gente solta do tapete mesmo. Pra sair bonito. Dá para soltar aí na mão, né? Se é pequenininha, tá bom. Vamos lá, vai para a água, menina. Vai buscar sua mãe. Pesca show! Pesca show, meu amigo! Simbora! Aqui passou até da coisa já. Vê lá em casa. Pastilha Carpus de fundo. Essa daqui é a gente jogou, se eu não me engano, acho que é de melão. Por que eu vou enviar como a gente tá ensinando em casa pra vocês aí, né? Amigos, né, Risquinho? Aí. Olha aí, pesca show, meu amigo. É isso aí, ó. Você é pesqueiro dos amigos, é Carpus, é hora da pesca, é hora do show, meu amigo. Não tem jeito, é isso aí pra vocês, ó. Né? Vamos lá? Vamos soltar aqui. É, Risquinho, não tem jeito não. Olha ela chegando aí, ó. A menina chegando aí. Mais uma rainha. Essa é bonita, ó. Bonita. Vamos pegar ela aqui, ó. Vem cá. É, vamos pegar ela aqui com cuidado. Ô! Oh! Deu pinote. Vamos lá. Olha que bonita, ó.
Essas são as rainhas aqui do Pesqueiro dos Amigos, aí. É isso aí, vamos pegar ela aqui pra vocês. O Skin tá passeando com ela, tá gostando de brincar. Tá dando trabalho aí, velho. Vamos lá. Vamos lá. A menina aqui, ó. Vamos trazer ela aqui pra cima. E aí? É isso aí, ó. Isso aí é pesca show, meu amigo. Olha aqui, ó. Mais uma, né, Risquinho? Mais uma. Aí, ó. Vamos lá, vamos soltar ela lá. Cuidado. É isso aí, ó. Uou! Saudável demais os peixes aqui, ó. Dá uma olhada. É saudável demais aqui no Pesqueiro dos Amigos. Isso é pesca show. Pega a saída aqui. Vem cá. Vou pegar essa saída aqui. A bicha que ela é puta, hein? Vem aqui. Vamos lá. Pesca show. Pesca show na TV. E olha aí, ó. Risquinho, carpeiro de mão cheia, viu, meu amigo? É, mais uma aqui no Pesqueiro dos Amigos. Galera curtindo aí um dia fantástico, um domingo de sol. Olha que lindo. Cenário bem bacana. Pertinho do Rodoanel ali, ó. Tá vendo? A intenção da gente vir pra esse cantinho de cá do lago, né, Risquinho? É, segundo a Val e o Ivan, esse lago esse cantinho é de ter mais ação. Tem as menorzinhas, né, aqui, porque tem exemplares até 60 quilos. Então você consegue fazer ação o dia inteiro, mas também entra algumas aí bonitas, né? Vamos lá pegar o passaguá? É isso aí, ó. Vambora, vamos pegar o passaguá. O passaguá tá aqui, ó. Pesca cachorro é assim, meu amigo. É filmando, é pescando. Vamos lá, Risquinho. Vamos pôr ela aqui. Olha que rainha bonita. E sadio os peixes aqui, né? Fantástico. Vamos lá. Minha cara. 10 a 0, hein, Risquinho? Vai entrar aí, ó. E, vamos lá. Tá no balaio. Pesou, hein, meu amigo? Ê, Risquinho, é isso aí, ó. Ó a danada aí. Você pesca show. Tá tomando um baile aí, Risquinho? Pega pela boca ela aí. Aí. Tá tomando um baile. Olha aí, lisa. A água. Bonitona. É isso aí. Ê, Risquinho, tomou um banho. Pesca show.
E aí? Tem um peixe diferente aí? Aqui, ó. Eu falo pra vocês que... Você vê, a gente jogou com boia, chuveirinha com pastilha, carp blue. A pastilha, ó. Tá vendo? Ó, dá uma olhada. Essa é a famosa carpa húngara. Ó, dá uma olhada. Dá uma olhada aqui, ó. Que coisa mais linda do mundo. Tá vendo? Ó. Isso aqui vai em especial pro meu amigo Dinho e o Mateusi. Carp Fischer, apaixonado por essas meninas aqui, ó. Legal? Bacana. Meu amigo, vou falar um negócio pra você. A gente veio aqui pra fazer uma brincadeira no Pesqueiro dos Amigos. É, a gente veio aqui das 7 horas, 7h30 mais ou menos, meio-dia, a ideia era fazer um meio-dia de programa, que a gente veio para fazer a divulgação, inclusive, da meia noturna que nós vamos estar fazendo aqui dia 12 de novembro. E aproveitamos, fizemos um insert de imagens com peixes. 25 exemplares, 25 rainhas e mais uma carpa aí que nós pegamos linda aí, uma húngara, que vocês estão vendo na gravação. Pelo jeito vocês estão vendo, né, a sujeira, né? Quem tá mais sujo é que pesca mais, sempre, lógico. Tá bom. Pra falar, né, Risquinho? Tá bom. Tô certo ou tô errado? Tá certo. É hora da pesca, é hora do show, gente. Valeu, até a semana que vem, mais um Pesca Show. Legal? Risquinho, obrigado mais uma vez. Junto e misturado, sempre. É nóis. Pesqueiro dos Amigos, direto aqui de Mauá. Vem pra cá, com a família, legal demais. Muito porque bom. Aqui a pesca é show. Valeu? Até semana que vem. Tchau. Falou.